os melhores da gastronomia e hospedagem. Especial 78 anos do município de Videira, em Santa Catarina. E o programa Cidade do Sul vem até o American Burger. Estou aqui ao lado do Lucas, um jovem empresário. Tudo bem, Lucas? Olá, Jorge, tudo bem? Tudo bem. Quanto tempo já a hamburgueria aqui na cidade? Eu abri faz um pouco mais de um ano. A gente está trabalhando só com delivery, já tive espaço físico. E agora estamos com um novo projeto, abrindo uma nova casa com um espaço mais amplo para atender bem todos os nossos clientes. Qual é a proposta da American Burger? É trazer um novo conceito de hamburgueria. Além de hambúrguer, a gente está começando com a parte de pizzaria. Temos o único e o melhor churros da cidade, parte de pastelaria também. Aqui vai ser um lugar para todos virem e aproveitar. Feliz por estar aqui em Videira? Muito feliz. Não sou natural de Videira, mas me sinto videirense. Parabéns à cidade, aos 78 anos, e agradecer a todos os nossos clientes. Tá aí o Lucas, jovem empresário. American Burger é parada obrigatória para um bom lanche em Videira, Santa Catarina.